Que nem eu te falei, ó. Lavei já com gasolina por dentro, tudo lavado. Vou trocar isso aqui, ó. Tá vendo esses discos amarelos aqui? É a embreagem. Vou trocar os discos. Deixa eu virar aqui. Aí, a outra coisa que eu vou trocar, esse aqui, ó. Ó, tá vendo? Pode ter folga. Se eu não olho naquele dia que nós vinha lá da tia, esse aqui ia quebrar o motor. Esse aqui é a biela. E a corrente do comando daqui, ó, que eu já ia trocar. Pronto, só isso. E o kit cilindro já vem novo já, quando eu pegar lá na retífica.